Este ano tentámos fazer alguma coisa diferente. Uma Motofeira conhecida por dar ênfase aos produtos e nós quisemos criar um lounge, um ambiente onde os nossos clientes se sintam acolhidos. Apostámos no stand num conceito de proximidade, queremos os nossos clientes connosco, temos os nossos produtos, já somos conhecidos pela robustez, mas queremos que também ser conhecidos pelo que nós aportamos para a relação, para a personalização que nós trazemos para cima da mesa. Temos de facto aqui uns equipamentos muito interessantes, um Noria monobloco de 2 metros de mesa, que nos permite de facto fazer uma produção num espaço, numa área bastante reduzida. E temos vários modelos e vários tamanhos disponíveis para fazer qualquer tipo de produção industrial. Neste caso, soldadura Nigmar. Vamos apresentar o nosso esquadra duplo com pórtico. Neste caso, os posicionadores com 2 eixos do tipo esquadra permitem a melhor posição de soldadura para estas peças. Portanto, temos 2 estações, claro, temos o robô em cima que permite uma grande acessibilidade às soldaduras e temos, de facto, uma plataforma compacta, um chassi que nós podemos transportar e colocar em qualquer lado bastante facilmente. A participação da Motofil em feiras nacionais ou internacionais é muito importante porque creio que é o principal canal que nós temos para a angariação de novos clientes. A Motofil tem apostado essencialmente nessas ações e até hoje nós damos como, digamos, proveitosa toda essa ação e toda essa realização que temos feito.